revela-se o seu amor, invade e fim. Oh, oh, não, não, não. Estrada inteira aqui comigo, tá de volta o meu sorriso. O que eu mais quero é te amar na praia, dizer eu te amo e na tua cara. O que eu mais quero é te amar na aparecer. Então volta logo, até o meu relógio tá contando as horas inteiras aqui comigo, tá de volta o meu sorriso. O que eu mais quero é te amar na praia, dizer eu te amo bem na tua cara. O que eu mais quero é te amar. DJ, sobe o som de uma noite parisiense. Ao estilo, convidados que fazem toda uma referência. O que, que eu posso dizer mais? Apenas encerrar esse bloco do programa com Mar del Vinho. O sabor real da uva. Incorporado nessas beldades de garrafas. E a novidade que a Marlene trouxe para Teresina, que foi simplesmente Carlos Gaete del Vinho. Meu amigo. A minha marca. A sua marca, porque eu lhe digo bem aqui. Essa camisa tem tudo a ver com Carlos Gaete del Vinho mesmo. Você tá aquele homem bem... É que a gente máscuro, fala que é uma aquisição, né? Uma boa aquisição, poder aquisitivo. Eu estou um homem requintado. Faltou só o seu bom cordão aí mesmo. E só de charuto. Ouro. E um charuto. Eu ia ficar muito parecido com tá amigo nosso. Não estou nada, mas assim, um charuto para fazer a figura, né? De um... Eu, Paula Bracho, e você, Carlos Daniel. Seria tudo. Mas olha, a gente é sempre brincando, né? Mas a gente vem convidou a Marlene para servir aos nossos convidados nesse clima maravilhoso do Aras Niniso, né? Que eu acho que todo mundo faz isso em casa, no seu quintal, na sua varanda, até dentro do quarto. Tem coisa melhor do que tomar um bom vinho e receber os amigos assim? Não tem nada melhor, ainda mais agora nesse período de férias, que é, as pessoas estão mais em casa, né? É. Querem alguma coisa para se descontrair. Não, essa é para os pais que passam o dia brincando com as crianças. Tá cansado? As crianças dormiram. Fim da noite tem que abrir uma garrafa. Você tá falando de mim praticamente, né? E do Marquinho do Pará também. Top, top demais. Preparam uma piscininha, então. Deliciosa. Agora. Inclusive, ó, quem tava perguntando se o coração da Bruna Leão tem dono, há um ano já tem um dono, eu ia perguntar também, né? Olha a foto aí dele, né? Não, mas a foto aí, ela mostra tudo, né? Gaete, você me falou que se um dia você tivesse um filho, o nome dele ia ser...
Benjamin, já tá aqui, olha Benjamin. Só. Oi. Benjamin da Argentina. É lindo. Me fala aqui desse filho de Carlos Gaete Del Vinho. Olha só. Pronto, esse vinho aí eu trouxe especialmente para harmonizar com a nossa tábua de frios, que é ai, que delícia. Nós. Eu preparo as tábuas de frios, tá certo? Eu vi, ela preparou aqui tudo com muito amor. Tem uvas, tem aquela geleia que não pode faltar. Tem, não pode faltar. Tem dois tipos de queijo que a gente coloca, são produtos selecionados. E eu geralmente eu faço as tábuas de frios no dia da encomenda para poder ir com ingredientes fresquinhos. Ingredientes da hora, não faço tábuas de um dia para o outro. Eu gosto sempre de o cliente encomendar com antecedência, justamente para que eu faça essa programação e apresente um produto de qualidade para ele. E o melhor, você está vendo que são coisas que você pode estar fazendo em casa. Ligou para Marlene, meu amor, não deu meia-noite ainda, não dá para você mandar bem que deixar umas latinhas que eu tô recebendo aqui. O Alisson Tendência, ele disse que quer no mínimo como é que é? Um fardo, né? De latinhas de moscatel. Te vira, Marlene. Te vira, Marlene. Aí tu manda geladinho assim. Abre aí, amor. Exatamente. Agora é chique mesmo. Novidade. Sim. Conta pra gente dessa delícia, vai. Pronto. Pode abrir e servir nas duas. Essas latinhas são uma mega novidade que a gente tá trazendo pra cá, né? Pra Teresina. Porque a questão da praticidade, né? E gela rápido. E é uma bebida super refrescante. Super prático, deliciosa, gente. E prática. E muito gostosa. Prático. Olha, não precisa nem esperar 2025 chegar, mas a gente já... Feliz 2025! Eu vou até abrir pra gente. Tanta empolgação. Já? É boa ou não é? Dá vontade de ir pro mar, igual a Marlene. Pronto. E também nós temos três versões das latinhas, gente. A gente tem o moscatel, tem o branco brute rosé. Que ele tem uma pegada levemente doce, né? Isso, exatamente. Todos os três são bem leves. Adoro. É aquele paladar pra quem gosta de um toque mais doce. Vamos brindar todo mundo, porque se não brindar, eu não posso dizer o que acontece, mas tá aqui. Tem que beber, né? Porque você é o principal. Eu sei. Não, espere. Você vai falar desse aqui, você vai abrir ele pra gente mostrar o verse. Esse verse. Esse daí é uma delícia, gente. Meu amor. Esse harmoniza com o quê? Esse espumante aqui, ele é um espumante da Serra Gaúcha, um espumante moscatel. Super refrescante também. Ele é uma delícia. Uma delícia. Tu conhece? Conhece? Pois é, ótimo. Já sabe onde é que tem. Abri um desse lá no Bosque Leste. Com quem eu não posso dizer. Pode. Mas enfim. Olha, então vamos abrir aqui pra gente encerrar essa noite especial, né? Agradecendo aí a todos. Deixa eu só tirar aqui. Tudo é uma prática. Olha aí. Opa! A melhor forma de abrir, tem gente que tem dúvida. Não, na verdade. Tem gente que tem medo de abrir. Na verdade, tem que ter cuidado e não fazer aquela. Sacudir a garrafa pra ela não dar aquele estouro, entendeu? Uhum. Eu gosto muito de abrir com cuidado. Que é pra não. Eu já tive um acidente com isso. Uma vez eu fui abrir, exatamente. Bateu aqui, ó. Entendeu? Vai. Né? Peguem alguém. Vamos lá. Esse você vai ser a primeira a degustar. Eu sei que você já conhece o sabor. Isso. Mas aí depois a gente vai ficar aqui no nosso bate-papo happy hour aqui com os convidados. Opa, desculpa. Que uva é essa aí desse vinho? Olha. Esse aqui é moscatel. Da uva moscatel. A uva é essa aqui, a verde, ó. Pega aqui. Você quer saber qual é a uva? Você bota. Eu tô me sentindo. Demorou. Eu tô me sentindo, hein? Ela falou, você falou na Serra Gaúcha, me deu uma saudade de Gramado, né, gente? Então, é uma delícia, né? É. Olha aí que Gaete, tu vai me servir na boca também, não. Gaete, coloca na boquinha. A gente pode colocar na... Você quer o quê? Ela quer um pouco desse pra combinar com esse. Eu quero. Vamos lá. Salaminho. Salaminho? Olha. Eu senti que ele colocou... Não, Marquinho do Pará também. Eu acho que eu mereço botar na boquinha do Marquinho. E eu, na boca, um queijinho e eu vou lhe dar um. Vai, um queijinho. E eu vou lhe dar um moranguinho com a cabecinha. Tudo. Esse tá muito bonito, né?
Gente, eu não poderia apresentar um programa melhor que esse. Não, não podia mesmo. Vocês são melhores que essas. Então, esse é o segredo da felicidade. É você viver a vida, aproveitando cada momento. Carpe diem, como se fosse o último. Eu dei um agora, de aquela mulher que tá no Instagram agora, que ela critica tudo. Ah, o nome dela, gente, esqueci agora. É a Cíntia Chagas, olha. Sim, né? Então, assim, isso. Sim. Carpe diem, aproveite cada dia como se fosse o último. Obrigada a todos. Gente. Que Deus continue seguindo e guiando os caminhos de vocês. A gente encerra com muita alegria. E até o próximo Pode Entrar Especial. Vem aí o do Dia dos Pais. Assim. Obrigada a todos. Obrigada, Gaete. Toda a nossa equipe da TV Gente. Antena 10. O que eu mais quero é te amar na praia. Dizer eu te amo bem na tua cara. O meu coração tá perguntando por você. Ele só volta a bater. On me dit que nos vies ne valent pas grand chose. Elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud. Que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que